Estamos a esperar que as pessoas entram e vamos iniciar dentro de alguns minutos. Acho que já podemos iniciar nossa apresentação. Então, bom dia a todos, mais uma vez. Sou Laurent Marionnet, sou diretor-geral da Câmara de Comércio Luso-Francesa. E hoje temos o prazer de fazer essa apresentação em parceria com a Mazars sobre o tema de Reshape Your Business, Reshape Your Future, que é título um pouco esquisito, mas vamos ver como podemos agora sobreviver e ter um tool para sobreviver nesse contexto econômico muito difícil. Algumas informações para pode fazer as questões a duas maneiras: através do Q&A por escrito, ou pode levantar a mão e vamos dar a palavra. Então, vou dar a palavra a nossos amigos da Mazars para iniciar a apresentação. Obrigado. Bom dia a todos. O meu nome é Bernardo Pereira, estou aqui hoje também com o meu colega Rui Lavado e o objetivo da sessão de hoje é apresentar aquilo que para nós é um programa muito importante na Mazars e que é o programa Reshape. É um programa desenvolvido pela Mazars não só em Portugal, mas a um nível internacional e tem o seu foco no contexto de pandemia e de crise económica que vivemos hoje e de que forma é que as empresas podem autoanalisar e de forma é que nós, enquanto Mazars, poderemos ajudar as empresas a definir aquilo que é a melhor estratégia e, sobretudo, a implementar, a executar e depois a monitorizar a implementação dessa estratégia. O programa tem como foco aquilo que são as empresas, de alguma forma, PMEs, empresas familiares. Ainda que, e no contexto internacional, o conceito de PME abrange empresas de uma dimensão significativa e, portanto, este programa está muito direcionado para aquilo que são as empresas portuguesas também, em função da sua dimensão, também em função da sua estrutura acionista e, portanto, é algo que exige também, como nós vamos ver, o envolvimento ativo da gestão da empresa, dos acionistas da empresa, no sentido de conseguirmos definir aquilo que é o caminho futuro neste contexto de tanta incerteza. Portanto, mais importante para nós do que propriamente partilhar os detalhes técnicos daquilo que são os planos financeiros, os planos de definição de estratégia, queremos partilhar convosco mais aquilo que é o raciocínio que está por trás da forma como nós estruturamos a abordagem a este tipo de problemas, porque também é uma abordagem que, na prática, as próprias empresas e os seus responsáveis podem fazer, no sentido de fazer uma autorreflexão sobre a empresa e os desafios que atravessam neste contexto tão difícil. E, portanto, aqui, só também para, no fundo, demonstrar aquilo, o contexto em que surge este programa, surge, efetivamente, num contexto de crise, mas também tem por base aquilo que, de alguma forma, pode ser visto como competências, ferramentas, conhecimentos intemporais, ou seja, aqui as ferramentas, e os conceitos e os conhecimentos que nós aplicamos não são muito diferentes daquilo que, de alguma forma, aplicámos em projetos de empresa semelhante no passado. Aqui o ponto principal tem a ver com o contexto e dar resposta a essas necessidades que surgem neste contexto mais complicado. Porque faz uma primeira fase quase de salvaguarda
da saúde pública, no sentido de proteger os trabalhadores. Isto é particularmente relevante em contextos onde há um grande número de trabalhadores num espaço limitado. Podemos estar a pensar, por exemplo, em fábricas com centenas de trabalhadores. Também na proteção dos clientes, em negócios onde esse contacto é mais próximo. Estamos a falar, por exemplo, de negócios como a restauração, negócios como a hotelaria, e, portanto, houve essa primeira fase de tentar salvaguardar a saúde das pessoas. Houve depois uma segunda fase em que muitos negócios foram confrontados com uma quebra do dia para a noite de liquidez, de influxos de dinheiro, portanto, negócios que tiveram que parar de um momento para o outro e as implicações que isso teve e a necessidade de encontrar uma estratégia para a sobrevivência mais imediata. E sem prejuízo a Mazar conseguir apoiar também nessa fase, este programa passa muito por havendo essa sobrevivência nesta fase mais aguda, de que forma é que nós podemos estruturar aquilo que é o desenvolvimento da empresa dessa fase em diante, ou seja, nesta fase em que nós passamos de gerir a crise para tentar recuperar da crise. E de que forma é que nós temos que mudar aquilo que é a estratégia da empresa? Já vamos ver os vários fatores que nós enquadramos nesta análise e de que forma depois é que podemos implementar, controlar e monitorizar a implementação desses vários fatores. E, portanto, eventualmente alguns de vocês podem já ter tido contacto com este mapa, mas no fundo este é o primeiro contacto com o programa Reshape. Este é o primeiro momento que nós tentamos que as empresas tenham de introspeção sobre a sua própria situação. É um mecanismo simples, é um inquérito que é preenchido pelas próprias pessoas da empresa, em que refletem sobre cinco áreas-chave e se autoavaliam relativamente ao risco que identificam em cada uma destas áreas, que está subdividida em várias sub-questões, nas cinco áreas que para nós são, de alguma forma, core na análise naquilo que é a definição do futuro da empresa. Algumas mais prioritárias a curto prazo, outras mais a longo prazo. E falamos aqui de inovação e digitalização, performance financeira, das operações da empresa, das vendas e daquilo que é a liderança e a gestão da empresa. E, portanto, este mapa vai ser diferente para cada empresa, mas também, expectavelmente, será diferente de negócio para negócio. Ou seja, temos negócios que hoje são mais afetados por aquilo que é, por exemplo, a inovação e digitalização, e aqui podemos pensar em negócios como uma empresa na área da prestação de serviços, por exemplo, na área da contabilidade, que é muito confrontada hoje com questões de software, digitalização, que não eram confrontadas há 10 anos, e portanto, é um desafio estratégico de longo prazo que elas enfrentam. Temos, por exemplo, também empresas de cariz familiar, onde podem ter um grande desafio ao nível daquilo que é a liderança e da gestão da empresa, em função, por exemplo, de um período de sucessão ou de transição entre gerações familiares que podem não estar propriamente alinhadas sobre aquilo que é a visão para a empresa a longo prazo. E depois também temos empresas cujo desafio imediato é: eu não consigo vender porque não tenho clientes, porque eu tenho um hotel e estou impedido de receber esses clientes. E como é que eu posso, de alguma forma, alterar o meu modelo de negócio para ajustar em realidades como as pessoas tendencialmente se deslocarem das cidades agora para o interior, na questão do teletrabalho, ou os próprios estudantes das universidades deixarem de alugar quarto, mas irem apenas 2 ou 3 dias por semana ao sítio da universidade. E, portanto, todas essas realidades nós tentamos, de alguma forma, que fique aqui visível os desafios que essas empresas podem enfrentar. E, portanto, este é, no fundo, o pontapé de saída do Reshape, que é como é que nós estamos, com o que é que nós nos temos que preocupar e o que é que nós podemos começar a pensar fazer para conseguir estar numa situação melhor do que aquela que nós estamos hoje. E é aqui que nós começamos a entrar verdadeiramente no Reshape, que é um programa em que nós dividimos isto por seis etapas, digamos assim. Estas seis etapas subdividem-se em três fases.
temos a etapa 1, 2 e 3, que tem a ver com perceber o que era o negócio antes da crise, perceber de que forma é que o negócio foi impactado por esta crise e que prioridades é que nós temos que definir para conseguir alavancar o nosso negócio e, portanto, na prática, reformular o nosso negócio e, com isso, ter um futuro mais bem sucedido. E estas três primeiras etapas é a fase da análise que eu irei agora abordar em maior detalhe cada uma destas fases. Depois temos a seguir a fase de action plan, a fase de como é que nós colocamos na prática as decisões ou as ideias que decorrem de uma análise prévia de ponto de situação sobre aquilo que é a realidade da empresa. Quer do ponto de vista de ações na empresa, mas também do ponto de vista de plano financeiro, ou seja, de que forma é que financeiramente nós vamos sair desta situação e o que é esperado é 1, 2, 3 anos decorrente das ações que nós tomamos hoje. E por fim, de que forma é que nós e que ferramentas é que podemos utilizar para fazer essa monitorização de todo este plano prévio que ficou definido. Portanto, eu vou aqui partilhar um pouco em maior detalhe esta análise sobre as três etapas iniciais. O meu colega Rui Lavado irá depois abordar aquilo que é a fase reshape, como nós chamamos, e a fase optimize, que é neste caso a etapa 4, 5 e 6. E, portanto, aqui temos estas seis fases divididas por estas, ou estas seis etapas divididas pelas três fases. Importante também, e eu acho que este é um ponto também diferenciador e é algo que é importante que fique claro, este não é uma abordagem de o consultor de repente chega, pega nas chaves e começa a fazer tudo. Aqui o que nós queremos é que todas, ou que a empresa como um todo esteja envolvida na definição do seu próprio futuro, ou seja, há aqui muitos momentos de interação com o cliente, há muitos momentos em que as decisões têm que ser tomadas pela empresa e não pelo consultor. Aquilo que nos cabe a nós é da prática colocar e definir um enquadramento onde fique mais visível as forças e as fraquezas da empresa e que tipo de decisões é que podem ser tomadas em função de um determinado contexto. E, portanto, nós começamos a primeira fase por tentar perceber o que era o negócio antes da crise. E isto porquê? Porque o facto é um facto que a crise veio agravar aquilo que era uma situação económica das empresas, mas, de alguma forma, pode apenas ter potenciado problemas que já existiam. E, portanto, a nossa análise não pode começar só no momento em que a crise bate com mais força, em que a pandemia bate com mais força nas empresas, mas para nós é importante também perceber como é que estava antes desta situação a empresa. E aqui nós olhamos para questões como qual era o modelo de negócio da empresa, qual era o valor da empresa, qual era a maturidade da empresa, há ou não um track record com bancos, que tipo de solidez havia na relação com os clientes, na relação com os fornecedores, e de que forma é que isso compara em termos financeiros. Quando falamos em termos financeiros, falamos em KPIs como as vendas, o EBITDA, o resultado líquido, dívida, contrativo, margem do EBITDA, de que forma é que esses KPIs comparavam com aquilo que são os concorrentes desta empresa. Estávamos numa boa situação? Não estávamos. Tínhamos cash suficiente para absorver um impacto de uma crise? Qual almofada nós tínhamos? Não tínhamos almofada? E aqui também vamos um pouco mais longe, ou seja, nós não focamos apenas naquilo que é a realidade do negócio, mas também podemos olhar de uma perspectiva mais no sentido de perceber. E então, daquilo que é a nossa experiência com PMEs e empresas familiares portuguesas, questões como: tem a estrutura societária correta, ou seja, tenho um grupo de empresas, tenho os vários negócios dentro desse grupo organizados corretamente, ou seja, tenho uma empresa para cada negócio, faz sentido,
ter isso, já tenho, quero ter, mas não tenho? De que forma é que, por exemplo, posso ter a parte imobiliária separada daquilo que é o meu negócio operacional? Outro tema muito relevante com que nós somos confrontados muitas vezes tem a ver com aquilo que é a esfera pessoal dos acionistas, está ou não misturada com aquilo que é a realidade da empresa? Muitas vezes vemos, por vezes existe essa confusão entre aquilo que é os investimentos na esfera pessoal, quer seja investimentos imobiliários ou investimentos mobiliários de outra natureza, com aquilo que é a atividade da empresa. Portanto, até que ponto é que antes de avançarmos com qualquer tipo de reformulação de negócio, também não temos que reorganizar a própria forma como o negócio está organizado, do ponto de vista mais estrutural e do ponto de vista societário, legal e também fiscal. E, portanto, esta é, no fundo, a primeira etapa, que é perceber como é que nós estávamos antes. E depois chegamos a uma segunda etapa, que é o que é que esta crise significa para nós. E aqui temos questões, e muitas questões e poucas respostas. Ou seja, nós queríamos muito todos saber quanto tempo é que vai durar a crise, qual é a intensidade da crise, qual é o impacto dessa crise, e isto é algo que nós temos muita dificuldade em perceber. Ainda falávamos há pouco sobre de que forma é, por exemplo, o facto de sabermos esta semana que a partir do teletrabalho será obrigatório até ao final do ano, de que forma é que isso afeta negócios que estão muito ligados a centros de escritórios. Estamos a falar desde pequenos negócios como os restaurantes, como as lavandarias, como as lavagens dos carros e até podemos pensar em agências bancárias. Será que antes, estando localizadas em sítios onde havia muitas pessoas, por ser um centro de escritórios, não havendo essas pessoas lá, até que ponto é que até isso faz sentido manter? E, portanto, isto são temas e questões que nós nos tentamos responder. Não havendo uma resposta fechada para estas questões, o que nós tentamos construir é, entre o best case scenario e o worst case scenario, o que é que nós podemos. O que é que nós podemos esperar? E tentamos, não só do ponto de vista qualitativo, mas também tentar quantificar isto em termos de orçamento, em termos de plano financeiro, sobre o que é esperado que eu consiga ter no melhor cenário e o que é esperado que eu consiga ter, no pior cenário, quer em termos de lucro, em termos de cash, em termos de reservas, em termos de vendas, e, portanto, tentamos, de alguma forma, levar, à prática. E materializar, no fundo, aquilo que são as questões relacionadas com a crise. E, portanto, é aqui que nós realmente começamos a ter uma boa imagem ou uma boa percepção sobre a real situação da empresa. E é também aqui, às vezes, existem algumas surpresas, porque poderia até haver negócios em que os gestores ou os acionistas pensavam que estavam saudáveis, mas efetivamente, por comparação a outros concorrentes diretos, não estavam tão saudáveis assim, e aquilo que a crise veio fazer foi só amplificar um problema que já existia. E isto é muito importante também que fique claro e que, sobretudo, a empresa tenha consciência, porque depois também permite abrir portas para a definição dos objetivos futuros para o futuro da empresa. E é aqui que nós começamos. No fundo, nesta etapa 3, e daqui a pouco já passo também a palavra, ao Rui, no sentido de perceber quais é que são os objetivos, principais. Ou seja, o que é de facto, quais são as soluções para os nossos problemas? Temos que, aumentar vendas, temos que reduzir custos, temos que inovar no nosso modelo de negócio. Temos que resolver um problema de gestão e de liderança que possa existir. O que é que nós, efetivamente, qual é que é o caminho ou os caminhos dentro daquilo que é o contexto em que nós vivemos e que estamos cientes em função da análise que fizemos na etapa, na primeira e na segunda etapa, com base na definição desses objetivos, nós tomarmos algumas decisões que, no limite, podem resultar no fecho da empresa, pode resultar no fecho temporário da empresa, num downsizing, ou então fazer aquilo que todos gostavam, que é transformar a crise numa oportunidade e, portanto, mudar também o um modelo de negócio, ou então investir mais
no sentido de aumentar a dimensão da empresa, e portanto aqui há negócios, felizmente, que apesar de tudo conseguem, tiveram anos extraordinários em 2020. Estamos, por exemplo, em empresas de análises clínicas, etc., que ligadas mais ao setor da saúde, que efetivamente tiveram um ano de 2020 extraordinário e que estão numa situação muito mais positiva do que aquilo que pensavam estar em 2019 ou até mesmo no início da crise, onde as incertezas eram muito maiores. E, portanto, é aqui, chegados aqui, que olhamos depois para aquilo que é uma definição mais concreta dos planos de ações, quer do ponto de vista de estratégia, mas também do ponto de vista de plano financeiro, e depois de que forma é que nós podemos monitorizar essas realidades. Portanto, chegada aqui, passava a palavra ao Rui, que irá agora abordar de uma forma mais concreta aquilo que são os próximos passos neste programa. Antes disso, o Rui também vai ligar o microfone para que todos o possam ouvir. Bom, obrigado, Bernardo. Bom dia a todos também. E obrigado por estarem aqui presentes e pelo interesse que manifestaram. Eu antes de iniciar esta parte, no fundo, que vem diretamente da continuidade daquilo que o Bernardo estava a referir, eu não sei se existem questões ou que se querem levantar já questões. O nosso objetivo é que isto seja debatido de uma forma mais interativa possível. De modo que eu não sei se têm aqui alguma questão, alguma dúvida, algum comentário que queiram fazer nesta altura do campeonato, porque acho que era importante que tudo ficasse clarificado antes de avançarmos para as próximas etapas, que no fundo materializam aquilo que depois é a ação, não é? Até agora tivemos a falar muito de análise, muito de definição de objetivos, de prioridades, e nesta fase, a partir desta fase 4, nós estamos a falar diretamente daquilo que é necessário fazer, como é que vamos pôr em prática o programa de modo a conseguirmos alcançar os objetivos que delineamos. Não sei se alguém tem alguma questão. Lorraine, não surge, não, ninguém aparece com o Não, não, Eduardo. não, mas Muito bem. Já agora, antes de começar aqui com o tema do plano de ação, este plano de ação decorre diretamente do diagnóstico e da análise que foram efetuadas nas fases anteriores. Há uma coisa curiosa. Neste momento, só queria fazer este comentário um pouco à parte, é que atualmente nós vemos dois tipos de atuação por parte das empresas, que são nossas clientes. Uma delas tem a ver precisamente com recuperar desta situação, porque algumas delas foram negativamente impactadas com as mesmas. Também temos casos em que o impacto não foi tão negativo quanto isso, como o Bernardo estava a falar, e temos casos, inclusive, porque eram empresas que já tinham estruturas mais adequadas ao determinado tipo de instrumentos mais adequados a uma situação como a que vivemos atualmente, que permitiu, por exemplo, que tivessem uma vantagem competitiva face a determinado tipo de concorrentes, em que não estavam preparados. Dou um exemplo muito simples e muito claro, que é, de facto, nós tivemos, já observámos situações em que empresas que estavam completamente, empresas, por exemplo, a operar no domínio do retalho, completamente dependentes das lojas presenciais, das lojas físicas, e que, de facto, sentiram uma quebra abrupta, quase da velocidade de cruzeiro para o zero, daquilo que são as suas vendas. Isto não sucedeu, por exemplo, com empresas que já tinham canais online com alguma maturidade. De facto, isso não sucedeu. Muitas delas, inclusive, viram a importância do canal online. Neste caso, estamos a falar, por exemplo, de fazer parte de uma plataforma de e-commerce ou existir, ou existir, ou ter, ou possuir uma loja eletrónica ou por aí fora, ou ver contactos digitais com os clientes. Nestas situações, as empresas não sentiram tanto o impacto, e muitas delas até acabaram por beneficiar de situação de desequilíbrio entre as empresas concorrentes.
há aqui outro tema, para além desta questão da gestão da crise. Outro tipo de atuação que nós temos vindo a observar e que tem havido solicitações, de facto, nós estamos a trabalhar fortemente nesta vertente, que é na gestão da continuidade do negócio. Okay? Como? Isto é um tema que já não é um tema novo, é um tema que já tem alguma maturidade, mais uma vez, mas que, cuja importância, de facto, ressurgiu neste momento de uma forma completamente impressionante. Porque, e nós neste momento temos muitas empresas, de facto, a tentar antecipar situações de crise, tentar antecipar riscos, avaliar os impactos desses riscos e, com base nisso, depois traçar medidas, mas, neste caso, para antecipar situações de crise. Mas pronto, voltando aqui à nossa abordagem, que, neste caso, é como o Bernardo disse, é algo que já existia num contexto mais genérico. Isto é aplicável não só a uma situação de pandemia, mas a uma situação de crise em geral. Mas, neste caso, nas circunstâncias atuais, em particular, a necessidade, a procura por este tipo de abordagens sente-se que é muito maior. Okay. Relativamente ao plano de ação. O plano de ação, basicamente, não é mais do que tentar... planear e executar iniciativas e ações, já vamos ver no slide a seguir, que deem resposta ou que nos permitam atingir os tais BTOs, como aqui, ou vamos simplificar os tais objetivos que foram traçados para mitigar e para reverter a situação de crise em que nos encontramos. Esta, no fundo, é a primeira questão, é que iniciativas, que ações é que eu tenho que pôr em prática para que eu consiga atingir aquilo que os objetivos que tracei no âmbito deste programa. Tenho que pensar de forma crítica quanto às iniciativas e aos planos, no sentido de perceber se de facto são coisas execuíveis ou não, quer do ponto de vista dos recursos que são necessários, quer do ponto de vista até das exigências do ponto de vista económico ou financeiro, que podem impactar na empresa. É preciso, de facto, existir capacidades internas ou externas e pessoas capazes de se responsabilizarem por estas iniciativas para que elas sejam postas em prática e no fundo é necessário que existam os recursos todos para que se possa dimensionar o plano. Pronto, no fundo, nós temos que criar planos de ação, temos que criar planos de iniciativas que, por sua vez, se compõem em ações que sejam, de facto, execuíveis, que estejam ao alcance da empresa e que, caso não estejam, se existe a possibilidade de externalizar apoios neste sentido. Pronto. Nós temos aqui dois exemplos. Eu vou começar por dar estes dois exemplos, que são aqueles que nos aparecem até no âmbito da metodologia. O primeiro tem a ver, por exemplo, com um objetivo hipotético, que é o de reformularmos o nosso modelo de entrega, o nosso modelo de servir o cliente e também permitir que o próprio cliente recorra a modelos de self-service, okay? Que, nomeadamente, Isto é de facto muito potenciado neste momento por canais digitais, mas vamos por exemplo, temos este objetivo, vamos, por exemplo, pegar a primeira iniciativa, que é, e aqui é um, como vê, é um caso no restaurante. A primeira iniciativa é desenvolver um novo menu que entrega, neste caso são comida, sejam pratos que tenham a qualidade normal ou qualidade exigida e que sejam entregues também no price point a um preço adequado. Isto obviamente vai decompor-se depois num conjunto de ações que têm que ser executadas. Cada uma destas ações vai ter um conjunto de responsáveis, que é, por exemplo, combinar ou reformular o menu e o modelo de pricing que está associado ao menu e, por exemplo, rever também, comparar sempre com fazer uma análise competitiva com a concorrência. Esta iniciativa deverá ter responsáveis, deverá ter uma data de concretização
e deverá ser bem claro, e já vamos ver porquê, porque nós temos que estar sempre a monitorar aquilo que é o plano de negócios, o modelo económico-financeiro que foi criado, no sentido de perceber quais são os impactos financeiros de uma iniciativa deste tipo. Depois temos aqui outra, que no fundo, por exemplo, é expandir o modelo e as capacidades de entrega destes produtos. No fundo, poderá ser feito internamente ou poderá ser feito por subcontratação. Isto pode ser uma das ações, decidir qual é o modelo a adotar e depois determinar qual é que será o nosso parceiro. Isto é outro exemplo de ação. Por exemplo, se decidirmos que vamos externalizar esta função de entrega, então vamos selecionar o parceiro mais adequado ou parceiros para que isto possa ser bem executado. Mais uma vez, é necessário atribuir responsáveis, é necessário estabelecer datas limites e analisar muito bem quais são os recursos financeiros que são necessários para pôr isto em prática. Pronto, depois temos aqui outro exemplo de outra iniciativa consiste na integração de um modelo de self-service, nomeadamente por via, por exemplo, de um site que esteja preparado para servir o cliente nestes termos. Pronto, isto é uma primeira iniciativa, um primeiro objetivo, e nós, uma das coisas que está bem definida na nossa abordagem consiste em delimitarmos o número de iniciativas que queremos associar a cada objetivo. Porque depois, e nós limitamos isto a 3 iniciativas. O ideal serão 3 iniciativas. Nunca mais, porque às vezes por 3 isto torna-se muito ingerível. Temos que manter todo o programa num plano em que a sua gestão é inequivocamente viável, sempre. Okay? Não há aqui, não podemos estar a complexificar um programa, isto é, às 2x3 é pior, é contraproducente se introduzirmos, de facto, muita complexidade. Depois temos aqui outro objetivo, no mesmo negócio, não é? Outro objetivo que é suplementar as vendas, no fundo, complementar as vendas que estão associadas ao nosso modelo de negócio. E pronto, depois temos aqui 2 exemplos de alternativas. Uma primeira que tem a ver com criar espaços fechados, desde que isso seja possível, obviamente por lei, criar espaços muito limitados onde esteja muito controlado o contacto entre as pessoas, ou por exemplo, abrir um serviço de self-service no próprio restaurante, em que as pessoas podem chegar e servir-se e depois levar os produtos para casa. Pronto, mais uma vez a lógica é a mesma, iniciativas, ações, responsáveis, datas de conclusão, é sempre muito importante colocar datas objetivas nas iniciativas e depois, obviamente, determinar quais são os impactos económico-financeiros. Já agora, eu só queria reforçar tipicamente objetivos que nós temos observado ultimamente por parte dos nossos clientes, e que alguns deles eram objetivos já anteriormente já se materializavam como objetivos, mas neste momento ganharam uma importância reforçada, que é por exemplo o objetivo de reduzir custos, nomeadamente com fornecimento de serviços externos. E nós, pronto, isto é uma área onde nós temos atuado no sentido de ajudar os clientes de facto e com sucesso a reduzir o valor dos contratos que estão associados aos prestadores de serviços externos, nomeadamente, por exemplo, no caso de telecomunicações, no caso de energia, no caso de combustível, no caso da frota, etc. São exemplos muito, muito concretos. Nós, inclusive, há pouco tempo, num âmbito de uma instituição financeira, conseguimos um valor de poupança em telecomunicações muito significativo. Okay. Nestes casos, já agora, a Mazar até propõe trabalhar com os clientes quase ou a totalidade num regime de success fee. Tal é, de facto, o potencial que normalmente é encontrado de reduzir custos. Dou outro exemplo de uma iniciativa que normalmente é posta em prática, associada naturalmente aos tais objetivos que foram definidos, que consiste, por exemplo, em garantir, para compensar a minha quebra de vendas nos meus segmentos de clientes típicos, o objetivo aqui passa por tentar atingir novos segmentos,
quer, por exemplo, novos segmentos que estão distantes geograficamente, novos segmentos de consumidores, novos segmentos por exemplo, com novos serviços, nós, aqui o que se pode utilizar aqui neste sentido é, hoje em dia, são as ferramentas digitais. São ferramentas digitais que, do lado das vendas, nos permitam, por exemplo, incrementar significativamente o número de leads e o número de oportunidades e as conversões que conseguimos do ponto de vista das vendas. Isto normalmente faz-se através, hoje em dia também se faz através de canais e de mecanismos digitais, mas muito, muito objetivo, no sentido, de facto, de incrementar número de clientes, de incrementar vendas. E, por último, outro exemplo que queria dar só era, isto tem um pouco a ver com análise de dados e com data science, que é tentar melhorar sempre possível, e aqui entra um bocado na lógica da otimização do working capital. Neste caso, estamos a falar, por exemplo, de iniciativas que nos permitem otimizar stocks, isto por tentar prever e com modelos preditivos qual é que vai ser o consumo, e aqui, quando eu digo qual é que vai ser o consumo, segmentado por clientes, segmentados por produtos, segmentados por regiões, qual é que vai ser o segmento, para eu poder, por exemplo, alinhar a minha cadeia de produção com, de facto, com os volumes de consumo que são esperados. Okay, não sei se tem aqui alguma dúvida, mas passando para a fase 5. A fase 5 é traduzir o plano de ação, o plano, as iniciativas e o plano de ação que foi delineado a nível do financial plan, do forecast and financial plan. Isto é, nós já temos o plano que foi desenhado anteriormente, é um instrumento que é utilizado ao longo de todas as etapas da aplicação do programa. Nesta fase, o que temos de fazer é, de facto, projetar, introduzir no plano aquilo que vão ser os impactos económico-financeiros que nós ali identificamos, nomeadamente até para compreender muito bem qual é que vai ser a relação de custo-benefício associada àquelas iniciativas. Isto é, estas iniciativas vão ter um custo, vão ter um custo, por exemplo, de aplicação de recursos, vão ter custos financeiros, mas, por outro lado, elas vão incrementar o desempenho, por isso existirá sempre um retorno associado a essas iniciativas. No fundo, o objetivo é garantir que estas componentes estão refletidas no forecast financeiro. Okay? Isto é um ilustrativo. De facto, nós temos, agora tentando recapitular aquilo que é normalmente feito ao nível do modelo económico ou financeiro que desenhamos ou que construímos para espelhar a realidade da empresa numa situação, nomeadamente ao nível do impacto da crise, isto é, nós vamos sentir tipicamente, porque não podemos generalizar para todos os casos, vamos sentir impacto negativo da crise, quer a nível de custos, quer a nível de, vamos ter que alterar, por exemplo, as previsões que tinham sido feitas, e vamos, obviamente, muitas vezes sentir uma quebra de receitas. O que se pretende é, há um baseline, como já foi referido pelo Bernardo. Há um baseline que, no fundo, seria o que é que seria o meu negócio se nada tivesse acontecido, nada disruptivo tivesse acontecido, qual foi o impacto da crise e, agora, neste caso, qual é que vai ser o impacto da aplicação do meu plano de ação para mitigação destas circunstâncias. E, de facto, aqui, à partida, vou ter novamente aqui uma melhoria de desempenho e, obviamente, depois tudo o que são variáveis económico-financeiras e indicadores de desempenho financeiro são depois projetados naquilo que nós designamos aqui através da fase 5. A fase 5, no fundo, é tentar, agora sim, medir os impactos e perceber claramente como é que a empresa vai desempenhar se eu aplicar o plano de ação que desenhei. Ok, agora,
A fase 6 é, pronto, não há nenhum plano de ação que traga frutos se não for implementado. De facto, o objetivo é, e o nosso programa também contém esta componente, não é só, digamos, a fase inicial, primeiro de diagnóstico e depois de plano de ação e planeamento, mas sim depois o acompanhamento da execução das iniciativas. Seja mais interventivo ou menos interventivo do nosso lado. Poderá ser, o nosso acompanhamento poderá ser, por exemplo, ao nível de gerir o programa, gerir depois a implementação do programa, poderá também ser monitorar, de facto, somente monitorar como é que o programa está a evoluir, está a evoluir de acordo com aquilo que é esperado, se é necessário fazer alguns ajustes, quer às próprias ações que nós definimos, quer, por exemplo, aos forecasts que, entretanto, apresentámos, mas que agora podem vir a ter de ser alterados. Se, de facto, as iniciativas estão a ter o desempenho que foi esperado, se não estão, o que é necessário fazer? Nós, obviamente, quando desenhamos o nosso plano, assumimos determinados pressupostos associados ao mercado, associados aos clientes, mas que esses pressupostos podem não estar inteiramente a concretizar, aí mais uma vez vamos ter de rever pressupostos. No fundo é perceber como é que as coisas estão a evoluir, se estão em linha com aquilo que nós previmos, se há desvios, e se há desvios, porque é que há esses desvios e o que é necessário para minimizar esses desvios, ou também poderá acontecer detectarmos aqui outras oportunidades à medida que vamos avançando e ajustar no sentido ainda de conseguir obter resultados mais otimizados. No fundo, isto é um exemplo, de facto, é um domínio que é fundamental, esta gestão depois da execução do programa e esta monitorização da execução do programa e dos resultados que estão a ser atingidos. Agora, este slide no fundo, materializa aquilo que é a nossa abordagem antes de passarmos à fase de questões, mas basicamente é perceberem um pouco como é que isto, quais são as ferramentas que são utilizadas ao longo de cada uma das etapas, com um enfoque muito especial nos modelos financeiros. Não é? Nós, na fase 1, a produção... Há de haver aqui, nós vimos que o nosso objetivo também é fazer comparações e, por isso, há de haver aqui um documento ou um workbook associado a benchmarking com outras realidades, com outras empresas, com outros setores, etc. Depois, na fase 2, temos, de facto, qual foi o impacto do Covid no meu desempenho, na minha operação e no meu desempenho económico ou financeiro. E lá está, aqui é que introduzimos as primeiras alterações ao modelo económico ou financeiro anterior ao modelo de pré-crise, no sentido de garantir que se encontram espelhados os impactos. Depois, com base nisso, fazer análise de cenários e análise de sensibilidades em torno do modelo económico ou financeiro. Na fase 4, como já vimos, incorporar os planos de ação e os impactos expectáveis com cada uma das iniciativas e cada uma das ações no modelo económico ou financeiro. Fase 5, conseguir tirar conclusões sobre isso, conseguir perceber o que é que será o desempenho se eu, de facto, o meu desempenho se eu colocar o plano em prática, ou se eu colocar cada uma das iniciativas em prática, e depois, no fundo, o acompanhamento e o ajuste ongoing do programa de execução à medida que formos avançando na sua execução. E pronto, este no fundo, aqui diríamos, o programa fecha-se, o programa termina a partir do momento em que concluímos a execução do programa de ação que definimos. Sem prejuízo, obviamente, depois disto ser cíclico, né? Nós podemos sempre procurar melhoria através de ter estas capacidades e estes instrumentos incorporados e depois fazê-lo com uma cadência mais regular. Pronto, do nosso lado, eu penso que em termos de apresentação os conteúdos estão expostos. Temos eventualmente
tentarmos fugir no máximo possível a conceitos teóricos e pouco tangíveis, mas gostaríamos imenso de ouvir algumas questões que possam colocar sobre este tema, até para tornar, ver se conseguimos tornar este assunto um pouco mais prático e se calhar até tentar aplicá-lo em realidades, nas vossas realidades e em realidades práticas. Obrigado. Já temos uma pergunta da Liliana Pardal e vou dar a palavra. Liliana, acho que pode ativar o som e pode falar. Liliana? Não estamos a ouvir. Tem de ativar o microfone. Ah, diz que não há questão. Podem também fazer vossas perguntas por escrito, através do Q&A. Como podemos fazer para iniciar esse processo? A Mazar pode acompanhar, claro, as empresas. Como temos de fazer os contactos? É uma questão? É. Okay. As empresas que querem iniciar essa estratégia. Como podemos fazer? Como a Mazar está a trabalhar e como fazemos os contactos? Não, os contactos, assim, os contactos podem ser feitos diretamente para qualquer um de nós ou até se preferirem por vossa via, mas não há aqui um processo muito complexo em termos de contacto. Normalmente, aliás, é normal em consultoria os contactos serem pessoais mesmo, não é de facto entrar em contacto connosco. E depois, inicialmente, o que fazemos é uma primeira reunião para tentar entender de facto a dimensão e perceber um pouco que esforço é que será necessário, tentar tirar ali uma fotografia o melhor possível, o mais nítida possível, do ponto de partida, para depois podemos fazer uma proposta concreta. Já agora, já que estou a falar sobre isso, é assim, só para ter uma ideia de timings, até, de facto, as primeiras 5 fases, até à implementação, eu diria que é algo que nós fazemos tipicamente entre 3 a 6 semanas, ok? Dependendo da dimensão da empresa, dependendo da complexidade da organização. Mas eu diria, no máximo, em 6 semanas conseguimos atingir, digamos, o final da fase 5. Obviamente que a fase 6 vai depender, a implementação vai depender daquilo que definirmos na fase 5. Ainda que, neste caso particular da aplicação do programa ReShape no contexto da crise do Covid, o objetivo é que as iniciativas e as ações sejam iniciativas que sejam completas, digamos, num prazo relativamente curto. São sempre coisas de curto, médio prazo, nunca iniciativas de maior longo prazo. Ainda que há iniciativas estruturais que se podem iniciar também com este programa. Normalmente esta fase entre 3 a 6 semanas é uma fase em que os nossos honorários são determinados em função do tempo que vamos despender e do esforço que vamos despender, mas tipicamente é algo que já está mais ou menos tipificado. Depois, o acompanhamento da fase de implementação, o maior ou menor apoio do nosso lado e a monitorização, aí pode ter estruturas de honorários completamente diferentes. Por exemplo, aquilo que eu referi, em que, no caso da redução de custos, e nós temos trabalhado já em inúmeros projetos nesta área, nós tipicamente trabalhamos em success fee total. Isto é, quando nós ajudamos uma empresa num programa de redução de custos relacionado com o seu, com os seus fornecedores de serviços externos, tipicamente nós fazemo-lo com base no, em regime de success fee. Nós, por exemplo, gostamos também de. Porque eu acho que da parte do cliente, dos clientes, também se sentem que depois há aqui um compromisso maior do nosso lado.
Nós tentamos sempre introduzir modelos de partilha de risco e partilha de benefícios, mesmo, por exemplo, naquela oferta ou naquela linha de apoio que nós prestamos no sentido de capturar leads, capturar oportunidades, capturar conversões. Tipicamente nós aí também aplicamos modelos híbridos em que somos remunerados em função do sucesso do nosso próprio trabalho. Pronto, o trabalho de monitorização do business plan é um trabalho relativamente leve do nosso lado, no fundo é ir monitorizando no sentido de perceber se as coisas estão, é quase um trabalho também de PMO, mas light no sentido em que o nosso objetivo é periodicamente, ou de forma provavelmente semanal, irmos atualizando o plano, o modelo económico-financeiro e fazer reporting e reportar aos responsáveis e aos stakeholders das iniciativas os progressos no fundo e aquilo que é necessário fazer para fazer os ajustes necessários. Acho eu também um aspecto importante que tem a ver com a flexibilidade que nós introduzimos neste tipo de programa, ou seja, cada empresa tem o seu próprio caso e, portanto, não temos aqui uma abordagem fechada. Nós podemos ter um apoio que é mais leve, ter um apoio que é mais pesado, também dependendo dos recursos que a própria empresa tem em termos de competências internas para a gestão de um projeto desta natureza. Há empresas em situação mais difícil e outras que conseguem muito bem identificar qual é que é o seu desafio e, portanto, a própria dimensão do apoio é diferente. E, nesse sentido, antes de apresentação de qualquer proposta, o que nós pretendemos sempre é conhecer, como o Rui dizia muito bem, a realidade de cada empresa, para que possamos não enviar uma proposta que é standard para todos, mas é algo, uma abordagem muito direcionada, quer em termos de tempo, quer em termos de honorários, quer em termos de objetivos, para a realidade de cada empresa. E atenção, há aqui uma coisa. Eu, de facto, algumas empresas ficam, pronto, têm alguma... retraem-se um pouco no sentido de recorrer a consultores, às vezes porque pensam que os trabalhos... pensam que o custo vai ser demasiado elevado ou que neste caso em particular a nossa abordagem e os serviços que prestamos são muito práticos, são muito orientados a resultados, ok? Há situações, eu sei, de projetos de consultoria que são complexos, por exemplo, quando envolvem instalações, sistemas de informação complexos que podem demorar muito tempo, que são o início de começarmos a observar resultados práticos demora sempre algum tempo, isto é, o retorno surge numa fase já bastante adiantada dos programas. Aqui não, aqui estamos a falar de coisas, nós estamos aqui a propor uma, eu acho, e eu senti-se que, de facto, as empresas têm dificuldade, esta situação atual, as circunstâncias implicaram e impuseram transformações sérias nas empresas, ok? Implicam mesmo, porque de facto está aqui em causa, em muitas situações, ou quebras de desempenho significativas, ou mesmo a possibilidade de sair do negócio, e de facto eu sinto que as empresas normalmente precisam de ajuda, e precisam de ajuda de empresas como a nossa, porque nós de facto nós somos especialistas a ajudar as empresas a transformarem-se, a introduzirem transformações no sentido de as melhorar. Por isso, eu acho que é sempre uma boa abordagem por parte da empresa consultar-nos. E nós podemos sempre adequar o nível de apoio à realidade específica da empresa. Pode ser mais leve, isto é bastante importante, pode ser mais interventivo, pode ser menos interventivo. Mas eu não descuraria o apoio de uma empresa externa que estivesse, de facto, capaz de, como conhece outras realidades, como tem os instrumentos necessários para fornecer o apoio, os apoios adequados. E porque é especialista em transformação,
eu não descuraria, de facto, a possibilidade, não descuraria o recurso a uma empresa como a nossa, como a Mazars, ou como uma empresa consultora, porque a fase é suficientemente crítica para nós não desperdiçarmos oportunidades de reajustarmos os nossos negócios, no fundo, e as nossas empresas e as nossas operações. Não sei se é claro. Foi muito bom. Mas... Eu acho que a vossa apresentação foi excelente e os participantes parece que não têm dúvidas. Gostaríamos de ouvir, no entanto, os vossos comentários. Portanto, o Bernardo e o Rui estão disponíveis para vos ouvir e para responder a qualquer informação que necessitem. Sim, claro. Os mais tímidos podem fazer as perguntas por escrito. Agora ou depois, também, nós ficamos disponíveis, depois se nos quiserem, nós vamos partilhar a apresentação, os nossos contactos estão lá, podem nos enviar um e-mail, depois, se a questão surgir a posteriori, podem nos contactar por LinkedIn, também há aqui, podem nos contactar via câmara, por isso, nós não sei, pronto, não vamos ficar fechados a partir do momento em que esta apresentação termina, estamos perfeitamente disponíveis para responder às vossas questões. E até eu percebi que também há aqui outras empresas de prestação de serviços que, por sua vez, se quiserem falar connosco também para levar outros tipos de abordagens aos vossos clientes, nós também estamos abertos a isso. Então, não há mais questões. Não, vamos terminar aqui. Queria só agradecer pela sua presença e participação. Agradecer, claro, a Mazar para essa nova ferramenta, para essa toda estratégia que podemos fazer dentro dessa época muito difícil. Pode encontrar nosso programa, nosso website, ccilf.pt. E espero que vamos nos encontrar em breve, talvez em presencial, espero que sim. Então, muito bom resto do dia e até breve. Obrigado. Muito obrigado a todos. Um bom dia. Obrigado, Bernardo. Obrigado, Rui.